nessa manhã de terça-feira, estamos aqui no supermercado Kuzma, no bairro Capão Raso, onde acontece um café aqui. E quem está aqui presente é o Marcelo Richa, ele que faz parte aí de uma família tradicional na política do nosso estado. É, Marcelo, como você vê a atual situação hoje com tanta corrupção, a importância da renovação na política do nosso estado? Verdade, mais do que nunca se faz necessária aí a renovação, não só de nomes, não só de idade, mas uma renovação de práticas, de ideias, de maneiras de se fazer política, de se comunicar com a população, de dialogar e construir não só a gestão, o mandato eletivo, enfim, fazer com que a política de fato volte seus olhos para a população, que a população participe desse novo momento e que os resultados comecem a aparecer. Hoje o que a gente vê, além da corrupção, as pessoas não acreditam mais que a política possa ser uma ferramenta de transformação das suas vidas ou que venha dar solução para os problemas que as pessoas enfrentam no dia a dia. Então é preciso reformular isso. Boa parcela de culpa é dos políticos, sem dúvida nenhuma, que se distanciaram, que se encastelaram, que estão envolvidos em escândalos de corrupção de toda a natureza, mas boa parte também da população, que chegou um momento que não mais se preocupa em fiscalizar, não mais se preocupa em cobrar, não vai mais aos gabinetes, não vai mais às redes sociais protestar. E hoje eu vejo um movimento diferenciado. População, principalmente os mais jovens, indo às ruas, cobrar mudanças, mudanças de postura, mudanças de comportamento, mais zelo no gasto do recurso público, mais economia. Então vejo que é um momento muito importante onde nós temos que aproveitar toda essa insatisfação, reverter isso em energia positiva para buscarmos novos caminhos e novas soluções para os problemas que as pessoas vêm enfrentando, e não são poucos. Maravilha. Estou aí conversando aí com o Marcelo Richa, ele que nessa manhã veio tomar um cafezinho com a galera aí. Exato. Hoje aqui o Kuzma nos proporciona um gostoso café. Nós estamos fazendo uma atividade aqui também em parceria com o Kuzma, com a Associação Comercial, envolvendo uma atividade física aqui com terceira idade, com as senhoras, com as meninas, com as moças aqui dessa região. Então, um momento de muita alegria, de muita energia positiva. Obrigado. E a Rádio Curitibana marcando presença aqui também nesse momento. Valeu. Valeu. Alceni Vieira, para a Rádio Curitibana.com, em todo lugar com você. Estamos apresentando o programa Alceni Vieira.